Vou fazer um doce de batata doce. Vou descascar, aqui tem 1 quilo. Batata doce já está cozido, escorrido, tá bem sequinho. Agora eu vou espremer ela. Esse doce eu vou fazer doce de corte. Ó, essa batata que eu não conhecia, não. Ela é igualzinho abóbora, a cor. Eu só conhecia aquela branca, aquela rosadinha. Essa aqui não. E tem o gosto de abóbora. Tinha 1 quilo com casca, depois de cozido foi para 700. Então, 700. Vou colocar 700 de batata, vou colocar 700 de açúcar. Parece muito, mas tem que ser igual, porque senão o doce não vai dar corte, não vai ficar duro. Colocar menos, não, vai demorar mais para terminar. E vou usar meio limão. Vamos amassar. Vai, mesma coisa de abóbora. E cozinha na panela de pressão. Levou só 5 minutos para poder economizar gás. Amassa com o que quiser, com garfo, com espremedor, qualquer coisa. Já está amassadinho. Olha, quem que fala que isso aqui é batata doce? É igualzinho a abóbora. Eu não conhecia. Quem conhece essa batata doce? Fala aí nos comentários. Eu nunca vi falar. Eu comprei na feira. Eu até assustei quando eu vi essa cor. Nunca tinha visto. Vamos passar para a panela para cozinhar. Essa batata não tem fiapo. É a primeira vez que eu tô fazendo esse doce de corte. É diferente dos outros mole, porque os outros mole. Igual o de abóbora, vai pouquinho açúcar. Ó, se de abóbora tem 700 de abóbora, iria 350 de açúcar. Ó, essa aqui tem 700 de batata, vai 1 quilo de açúcar. Eu pesquisei bastante, fala se colocar menos, o doce vai demorar muito para ficar duro. Não vai dar certo, vai ficar mole. Então, vou tentar fazer assim para ver o que vai dar. Antes de ir pro fogo, mexe bem o açúcar. Agora, colocar meio limão. E vamos cozinhar. Já tá no fogo. Olha, mesma coisa de abóbora. Que cor linda. Quem aí gosta de doce? Ai, eu sou uma formiguinha. Eu tinha tanto medo de pegar diabetes. Pensou que ruim poder comer doce. Eu não tenho tendência a pegar diabetes, não. Meu passa longe. Posso comer à vontade. Ainda bem que eu não engordo também. Quem é formiguinha aí? Coloca nos comentários aí. Já começou a cozinhar. Ele não tá pipocando, igual o de abóbora. A abóbora pipoca tudo. Por enquanto, isso aqui não tá, não. Não parece que é muito açúcar, não. Eu experimentei um pouquinho, não tá açucarado, não. Daí o limão deu um gostinho gostoso. Ficou um docinho meio cítrico. Não tá açucarado, não. Eu já tentei fazer doce duro, nunca ficou duro. É por causa desse negócio da açúcar. E coloca pouquinho, daí não endurece. E o limão no doce fala que é muito importante pro doce endurecer. Não pode esquecer o limão. Tá quase que chegando no ponto já, rapidinho. Essa batata é sequinha. Ó, quase no ponto.
Tá um cheiro tão gostoso, uma mistura assim de cítrico. Já tá no ponto, ó. Daí não tá grudando mais na panela. Ó, bem duro, ó. Levou 15 minutos. Agora vamos colocar na forma. A forma já tá untada. Já coloquei dois lá para fazer um teste. Pode passar manteiga, óleo, qualquer coisa para não grudar. Vamos lá. Com o celular não vou conseguir soltar o doce, não. Daí precisa de outra colher para soltar. Vai ficar feio. Olha lá, ó. Sai pegando de colherada e colocando. Vou continuar aqui e já volto com tudo colocado. Está prontinho, ó. Foi facinho de fazer, mas para modelar demorou um pouquinho. Daí eu já fui colocando na forma e já foi meio que endurecendo. Já tá bem duro já. Ó, quer ver? Olha lá, já até solta. Duro vai ficar. Mole não. Só não sei se vai ficar duro demais. Aí vamos ver, né? Então eu fiz assim, daí eu fui ajeitando com a colher, arrumando para ficar mais arredondadinho. Fiz um teste com esses daqui. Olha lá, daí foi endurecendo, eu passei a mão, fiz ter bolinha. Eu vou fazer assim, ó. É, eles vai pro sol, manda colocar no sol, né? Vou ver quantos dias vai levar. Então vou levar pro sol. Vou fazer um teste um na geladeira, ver como é que vai ser. E um eu vou colocar fora da geladeira e o restante no sol. Esse daqui, olha lá, é igualzinho, esse aqui é de abóbora. Olha lá, igualzinho de batata. O de batata até mais escuro. Esse aqui, como foi colocado pouquinho açúcar, ó, tá mole, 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 mole. Tá até soltando líquido. Esse aqui já não vai endurecer, não, mas eu vou fazer um teste. Esse aqui foi bem pouquinho açúcar. Então, vou levar pro sol. Quando estiver pronto, eu vou voltar para falar quantos dias levou. Continuando o doce de batata doce, eles estavam no sol assim, ó, fechadinho, para não ter perigo de entrar sujeira, bicho. Ó, ficaram todos durinho. Ficou 3 dias no sol. Só que um dia também ele já ficou duro também. Esses pequenininhos aqui, ó, endureceu primeiro, ó. Em um dia já tava assim, mais ou menos, já dava para comer. E esses outros aqui ainda tá ficando ainda, ó. Eu vou virando eles, ó. Tá essas manchinhas assim, depois vai ficar dessa cor aqui, ó. Vai que endurecer totalmente. Ó, ele tá com uma casquinha por fora. E meio mole por dentro, ó. Vou dar uma mordida aqui, ó. Ó. Casquinha por fora e mole por dentro. No vídeo aí, eu falo, coloquei 1 quilo de açúcar. Não é 1 quilo, é 700 quilos de, 700 gramas de açúcar. E ele não pipoca. Ele não ficou com gosto de doce, de batata doce, nem assim abóbora. Ele ficou com gostinho assim meio cítrico. Ficou gostoso. No total, ele levou 20 minutos, que foi 15 para cozinhar e 5 na panela de pressão. É, aquele teste que eu fiz lá daquele mole lá de abóbora, que tinha pouco açúcar, bolorou. Daí joguei fora e bolorou tudo, porque ele ficou líquido e não secou. Tive que jogar fora. O bom mesmo foi o que ficou no sol. O que ficou fora da geladeira, o que ficou fora, ficou um pouquinho mole.
E o que ficou dentro da geladeira, ele ficou um pouquinho duro. Então levou 3 dias no sol. Então não compensa colocar na geladeira nem fora. Eles não fica bom não. O certo mesmo é no sol. Então ficou bonito, gostoso. Olha esses daqui, ó. Esse tá duro só por. Deixa eu morder ele. Só por fora. Por dentro, ele tá perfeito. Ó, esse tá um pouquinho açucaradinho, ó. E não ficou aquele doce bem açucarado. Fica no ponto. Fica nada de doce, não. Então tem que seguir essa regra aí. Quem gostou então, deixa like, comenta, compartilha, inscreve no meu canal. E não deixa de fazer esse docinho, ó. Muito fácil de fazer. Eu não sei porque ele não pipocou. Não sei se porque ele fica duro, ou porque é de batata doce, ou porque é o tipo da batata doce. Então tá aí. Compensa fazer. Muito gostoso. Tchau, tchau.